Três Macaquinhos Sabidos, versão brasileira Telecine. De Dante. Vejo mal, não ouço mal. Venham, juntem-se à nossa farra, amiguinhos. Venham. Ah, não, não. Rip Van Winkle, de Washington Irving. Beleza Negra. Desfile Úmido.
hidey, no hidey, no hidey ho. Not a single bottle till we saw. We're so very, very good. Wouldn't be bad if we could. Speak no evil, see no evil, hear no evil, no. Meninos escoteiros da América. Napoleão Bonaparte. Penas de caneta, apontador de lápis. Não vejo o mal, não ouço o mal. Never have gone astray. Don't believe in being gay. Speak no evil, see no evil, hear no evil.